Olá, minhas amigas, meus amigos, quem ainda não é e será. Bom, nós estamos no mês que eu acho o mês mais lindo, até porque é o mês que eu faço aniversário de setembro, né? Mas não dá para ficarmos lembrando só do meu aniversário, de quem faz aniversário nesse mês. Algumas pessoas até reclamam, né, de terem meses, mês de janeiro para isso, mês de setembro para aquilo, mês de março para aquilo, mês de junho para aquilo, que seria agora o setembro amarelo. Obviamente que nós não devemos falar sobre a questão do suicídio só em setembro, tá? Nós não devemos ser legais e bacanas e ouvir a pessoa que está com depressão, com algum problema que está realmente deixando ela sem vontade de nada, que você conhece a pessoa, que ela mudou totalmente os hábitos dela. Então, você não precisa esperar setembro chegar, né, realmente, para fazer o seu papel. Ai, Renata, mas eu não posso, acho que isso tem que ser feito por um profissional. Concordo, tá? Quem tem realmente um nível de depressão muito alto tem que procurar um profissional, fazer terapia, às vezes entrar com um psiquiatra para entrar com medicação, mas a ajuda que se tem dentro de casa ou com os amigos, com as pessoas que conhecem, tá? Essa pessoa que está com problema, é muito importante. E muitas vezes a pessoa deixa por conta apenas dos médicos, né? Mais ou menos o que hoje as mães ou os pais, de maneira geral, não tô falando que são todos assim, tá? Mas que deixam assim, a educação do meu filho é a escola que dá. Não, eu educo meu filho. A escola ensina português, matemática, outras coisas, né? Então, a gente meio que passa sempre para outro, ou para outra pessoa, ou para outra situação, para qualquer coisa que não seja nós, a responsabilidade de ajudar uma pessoa. E tem pessoas que falam, mas eu não tenho obrigação, porque não é um parente meu, eu fico com medo, eu não conheço algumas coisas que possam, de fato, até prejudicar. Ou tem pessoas que realmente, por incrível que pareça, gente, amigo, mas não liga. Amigo, tá? Mas na hora que, se você tá muito pra baixo, que é muito nítida a sua mudança de comportamento, eles não estão aí do seu lado. Mas, gente, você não precisa ser formado, você não precisa ter uma formatura, ter um conhecimento amplo, vasto sobre depressão para conversar com alguém que você goste, para sentar com alguém que você goste, estimular que ele saia daquela nuvem negra antes que aquilo realmente se transforme em uma coisa muito grave, aonde, como eu disse, tem que entrar com medicação, às vezes com internação e por aí vai. Então, se você é amigo, é amiga de alguém que você tem notado que a pessoa era de uma forma, tá? E não pensem que a depressão é, nossa, a pessoa parou de comer. Nossa, a pessoa agora só quer dormir. Não. Tanto a pessoa pode dormir demais, como ter insônia, não dormir nada. Tanto a pessoa pode deixar de comer, não comer nada, como pode entrar na compulsão em virtude da depressão. Então, mas quem é amigo, gente, conhece o outro, conhece o padrão, sabe? Eu conheço tal pessoa que conversa muito, né?
que conversa muito, que sai muito pra lanchar, que tem um sono normal, nunca reclamou de insônia nem nada. Então, de repente, essa pessoa fica mais retraída, mesmo estando ainda no grupo, no meio de muitas pessoas, tá retraída, fica mais quieta, começa a responder mais com, é, sabe, aquela coisa. Poxa, essa pessoa era super comunicativa. Era uma das pessoas que mais falavam no grupo de amizade, né? Da rodinha de vocês. E agora ela tá meio. Não sei, parece que a gente vai falar com ela, ela tá no outro mundo. No sinal. Você liga pra pessoa ou entra no WhatsApp, em algum lugar, 2 horas, 3 horas da manhã, a pessoa tá online. Mas essa pessoa dormia essa hora, ela nunca teve online. E não é a regra, entenderam? Porque as pessoas pensam que para estar com depressão você tem que estar extremamente triste, chorando, com a roupa esfarrapada dentro de casa, não come, não toma banho, não faz nada mais. Não, tá? Como eu já falei aqui em outras situações, cada ser humano é um universo. Cada pessoa reage a situações de diferentes modos, tá? Como eu reajo é um jeito, como meu marido reage pode ser totalmente diferente do meu jeito. Os meus filhos podem, cada um dos dois, ter também reações distintas à minha e a deles, entre eles. Então, não dá pra falar que todo mundo que tem depressão chora, todo mundo que tem depressão para de se alimentar, todo mundo que tem depressão só quer dormir e fica o dia inteiro e a noite inteira dormindo. Não, não tem isso, não tem uma caderneta onde você possa olhar, peraí, a pessoa tá com depressão, deixa eu ver. Ela tá chorando? Tá. Então tá bom. Ela tá só fica em casa, tal, triste, tá. Então tá bom. Ela não quer falar com ninguém, tá? Não. Então realmente ela tá com depressão. Não. Às vezes é uma pessoa calada. Eu disse da pessoa comunicativa, né? Às vezes a pessoa é uma pessoa mais calada no grupo. Não que ela não se divirta, mas é uma pessoa que ouve mais do que fala. E de repente ela tem falado mais, ela tá procurando sempre, assim, extravasar alguma coisa que você fala assim, nossa, fulano quase não falava quando saía e agora ele quer falar, às vezes nem deixa a gente falar. Corta a gente no meio de alguma conversa, de algum assunto. Mudou o padrão da pessoa. Alguma coisa está acontecendo. E isso não precisa ser necessariamente depressão, tá? Se você é amigo da pessoa, você pode procurar ela e saber o que está acontecendo. Porque você era assim, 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 e agora tá agindo de uma forma tão diferente. Tá acontecendo alguma coisa? Um amigo não pode ajudar? Pode. Então, às vezes a pessoa comia normalmente e agora ela come tudo que vem pela frente. Aí você fala assim, não, a pessoa com depressão não vai sair por aí comendo. Você acha? Fica tão triste que não quer nem saber de comer. Não. Ela muda o padrão. A maioria das vezes, ela muda a forma com que ela se expressa. Tá? Ela muda os hábitos. Ela não vai para um tipo só de situação. Tá? Não é generalizado a depressão. Mas um amigo pode sim notar essa mudança brusca, seja tanto para um lado quanto para o outro, e chamar para uma conversa, ou enturmar mais, chamar para sair, chamar para fazer uma coisa diferente, ficar mais próximo dessa pessoa. Se ela quer ficar em casa,
Você fica com ela, mas procura fazer alguma atividade com ela na casa dela, ver um filme, jogar alguma coisa em videogame, celular, não sei. Ou vamos fazer uma caminhada? Eu tô precisando fazer uma caminhada, já não tô me sentindo bem. Parece, sabe, que eu tô sentindo sempre falta de ar. Você me ajuda? Você não tá precisando disso. Mas você está arrumando um método para que a pessoa tente sair. Isso geralmente funciona muito bem, gente, quando a pessoa começa a entrar em depressão, tá? Porque você pode resgatar. Porque você entra primeiro no estado de tristeza, tá? Digamos, perdeu alguém muito importante, aconteceu uma coisa com ela que foi muito, que deu um impacto muito grande, um divórcio, uma separação, até mesmo um namoro, N motivos, tá? Não dá pra também catalogar aqui pra vocês, porque seria mentira. Tem N motivos que vai depender de cada pessoa. E vocês podem, no início, quando começa a ver que a pessoa tá triste e essa tristeza não tá passando, ela já entrou na depressão ou está a um passo dela. Então você, como amigo, que a pessoa ficou triste, procura ficar perto, procura ficar do lado, procura dar apoio, liga, não só manda mensagem não, liga, pergunta como é que tá, chama pra almoçar na sua casa, aparece pra tomar um lanche na casa da pessoa, pra ficar lá, pra conversar, pra ver um filme, como eu falei, pra jogar, pra outras coisas. Se não tá funcionando, fala pra pessoa, ai, eu não tô muito bem ultimamente, eu tô me sentindo tão angustiada assim com uma coisa, não sei se eu tô, o que tá acontecendo com a minha respiração, eu não tô muito bem. E me disseram que se eu fizesse tipo uma caminhada, até curta e tal, seria bom pra mim, que libera endorfina, né, serotonina e por aí vai. E você chama a pessoa que tá com problema, não é você que tá com problema. E a pessoa fala, não sei o que. Fala, poxa, por favor, eu só conto com você. Eu não conto com outra pessoa pra fazer isso. Eu realmente estou muito mal. Pode ser que naquele momento, no início, a pessoa realmente coloque a dor dela no bolso, como a gente fala, e vai te acompanhar. E vai fazer caminhada com você hoje. Vocês vão batendo papo, vão vendo coisas pela rua. E amanhã marca de novo. E depois marca de novo. A pessoa acaba por não cair em depressão, tá? Ou se estiver a um passo dela muito próximo, ou tiver acabado de entrar, é possível sim que ela saia. Se você viu que mesmo que ela saiu, ela ainda tem alguns dias, porque nunca teve, mas algumas vezes que ela dá aquela caída, fala pra ela, ó, eu notei que você tá ficando diferente e se você quiser, eu vou com você a um terapeuta. Hoje em dia, até em função da quarentena, gente, é bom até lembrar isso pra vocês, porque em função da quarentena, nós temos trabalhado 100% online, né? Tem pessoas que até abriram, né, para até fazer consulta ou acompanhamento ou qualquer seja a, a profissão dela, né? Psiquiatra, né? Já abriram consultório. Ou terapeutas que já estão fazendo acompanhamento em algum espaço terapêutico, mas ainda tem uma grande gama de pessoas que estão fazendo isso online. Eu, por exemplo, meu trabalho, ele é exclusivamente online, tá? E por que pra mim eu fiz essa escolha e fiz essa opção agora? Inclusive de me manter online. Porque eu reparei que muitas pessoas, às vezes, vinham conversar comigo por DM ou pelo WhatsApp, ou até falavam com o meu marido, pedindo para falar comigo e tal, porque a esposa estava com problema e tal. Pessoas que eram próximas dele. E só que geralmente a pessoa mora numa cidade interior, ela mora num lugar onde todo mundo vai ficar comentando, nossa,
você viu que fulano agora tá frequentando, tá fazendo terapia com tal pessoa. O que será que aconteceu? Será que tá ficando... Porque, infelizmente, em pleno século XXI, sim, em pleno quase 2021, ainda tem muita gente que pensa que terapia, psicólogo e psiquiatra, tudo é pra louco, tá? Isso, exatamente, tem. Mas, tudo bem. Deixe de pensar o que for. Mas se você realmente precisa do acompanhamento, tenha um acompanhamento online. Mas qual é a diferença? A diferença é que você não precisa falar pra ninguém o que você tá fazendo. Você entra em contato com a pessoa que você tenha interesse, que você se identifica, ou que você conheça, até mesmo pelas redes sociais, que às vezes você passa a conhecer o seu terapeuta pela rede social, o seu médico pela rede social. Então, porque hoje a rede social, ela é a nossa rua, né? Ela é a nossa praça de antigamente, ela é o espaço que ficava ali naquela parte da cidade onde estava o povão, né? Se enturmando. Então hoje se fazem esses encontros na internet. Então você pode fazer isso e não precisa dizer para ninguém. Porque você primeiro tem que pensar no seu bem-estar. No seu bem-estar físico, mental, emocional, tá? E só. Se você tiver poucas sessões de terapia, que bom. Se você tiver muitas sessões, mas vai e tá vendo a melhora, que bom. Esse é o ponto. Fazer com que você melhore. Certo? Eu não vou me curar? Não dá pra saber. Porque não depende da pessoa que faz a terapia, de que aplica a terapia, né? Ou do psiquiatra, ou de outro médico que entra em conjunto. Depende da pessoa também. Depende, se, por exemplo, se ela entra com uma terapia e entra com um psiquiatra, ela tá tomando os medicamentos? Ela tá seguindo as orientações que o terapeuta fez e passou para ela? Não. Então, não sei se a pessoa vai melhorar. Quiçá se curar. Então, questão de cura é uma coisa muito, muito séria, até pra gente falar. Eu não costumo falar sobre cura, né? Eu costumo falar sobre melhora. Porque com a sua melhora, você vai sozinho, muitas vezes, buscar a sua cura. E terá todo o amparo das pessoas que estão te acompanhando, tá? Ou uma pessoa só. Por exemplo, você tá com um terapeuta e você tem esse terapeuta te acompanhando, e nessa busca, na sua busca pela cura, você com certeza pode, de fato, se curar. Mas precisa da sua entrega. Precisa da sua vontade. E, para fechar esse vídeo, a gente julga muito por causa de religiões, de dogmas, que cada um foi criado de uma forma. Não estou julgando quem acredita nisso ou não, mas eu acho que quando a pessoa está em depressão ou quando acontece alguma coisa que a pessoa realmente tenta pôr fim à sua vida, ou até mesmo algumas pessoas que conseguem pôr fim à sua vida, existe uma enxurrada de críticas, né? E é engraçado porque as críticas geralmente vêm dessas pessoas tão religiosas, tá? Eu não tô falando de uma religião só, tá? Das religiosas, de vários, para não dizer quase todas. As críticas vêm de lá. E é estranho porque a pessoa religiosa, geralmente, ela aprendeu que Deus ama
a todos nós, que Ele está pronto para atender todos nós. Suicídio é errado perante os olhos de Deus, Renata? É, segundo a Bíblia, né, e outras doutrinas que também vieram da Bíblia. Os protestantes têm uma outra crença, mais oriunda da Bíblia, né? Todas as outras religiões, de maneira geral, ou as que já existiam antes disso, que eram que acreditavam em deuses, até, digamos assim, se aprimorou depois da Bíblia. Então, pegou uma coisinha aqui, uma coisinha ali da Bíblia e pôs junto. Os protestantes acreditavam na Bíblia, mas em algumas coisas eles não acreditavam. Então, vamos pegar aquilo que a gente acredita na Bíblia e vamos formar a nossa religião. Então, de toda forma, todo mundo mais ou menos que veio da Bíblia, da Igreja Católica. Ótimo. Não tem problema nenhum. Porque eu acho que tudo é válido se você busca as coisas para se conectar com uma luz superior, com uma divindade que você acredita, não importa o nome que você fale, né? Alá, Deus, e por aí vai, não importa. O que importa é que você realmente está querendo uma conexão com um ser maior que você, né? Que provavelmente você acredita que te criou e que te ampara aqui na Terra. Isso é que é importante, tá? Mas é muito triste você olhar as enxurradas de críticas que aparecem quando uma pessoa tenta, né, mal contra a vida dela, algo contra a vida dela, ou quando acaba, infelizmente, tendo sucesso, né, nessa sucesso que eu digo é completando, tá, gente? Não é sucesso de, vitória. Acaba realmente conseguindo o que ela queria, que era pôr um fim naquilo tudo, e vem a óbito. Para quem faz essas críticas, é bom lembrar, gente, ou até para quem não faz, tá? É bom lembrar que essas pessoas, elas não estão querendo tirar a própria vida. Elas estão querendo matar aquilo que tá doendo nelas. Só que mergulhada naquela depressão profunda, naquela tristeza que ela não vê mais nada na frente, ela pensa que ali vai acabar com tudo. Mas ela não quer morrer, entendeu? Ela quer matar os problemas ou as sensações, aquilo que ela está sentindo de muito ruim, é aquilo que ela quer matar. E muitas vezes as pessoas não compreendem e acabam por não ajudar antes que o mal se concretize. Então, é bom a gente lembrar disso antes da gente julgar. Primeiro lembrando que, principalmente a todos os religiosos, eu também sou religiosa, tá, gente? Eu tenho minha religião, pronto. É bom a gente lembrar que se o suicídio é errado perante as leis de Deus, julgar o próximo também é. Tá bom? Renata, mas espera aí, você tá querendo comparar eu tá julgando outra pessoa, dando a minha opinião, aí vira assim, tá? O julgamento na internet vira uma opinião, dando a minha opinião, falando que isso é errado perante Deus. Eu estou julgando a pessoa e é tão ruim quanto o que ela fez? Exatamente. Se você conhece realmente a Bíblia ou conhece realmente a sua religião, o que pregam, quem prega, não sei, o que é, né, as pessoas pregam a você, você vai notar que na vida não existe pecado, pecadinho e pecadão.
Eu nunca vi isso em nenhuma religião. Eu só vejo o que é certo e o que é errado. O que é bom aos olhos de Deus e o que é mal aos olhos de Deus. Ou seja, o seu comportamento correto ou você cometendo o pecado. Sim. Entendeu? Então, você julgar não tem diferença nenhuma de uma pessoa que atenta contra a própria vida e acaba vindo a óbito, tá? Então, vamos lembrar disso. Até porque nós não sabemos se um dia nós vamos estar nessa posição. Porque o mundo, eu sempre disse isso, o mundo é uma roda gigante, tá? E uma hora você tá embaixo, depois você vai subindo, subindo, e você sobe. E depois você começa a descer de novo, tá? Até falando de religiosidade, de tudo mais, Chico Xavier dizia: isso também passa. Ele sempre falava isso. Quando alguém reclamava alguma coisa, ou, na verdade, essa frase surgiu do Emmanuel para o Chico Xavier, para que ele anotasse aquilo e tivesse bem assim, por exemplo, aqui onde eu estou conversando com vocês, atrás na parede eu coloco essa frase grande aqui e fica: isso também passa. Por quê? Porque se eu estiver muito feliz, que eu consegui uma coisa muito boa e que eu tô aqui me sentindo, nossa, tô vibrando, eu tenho que olhar para essa frase e lembrar: calma, que isso também passa, tá? Sua alegria, sua euforia, sua felicidade também passa. Sua saúde também passa. E quando você estiver muito triste, muito chateado, com muita raiva, com esses pensamentos e vibrações negativas, você também olha esse mesmo recado. Isso é Emmanuel dizendo para o Chico. E lembre, isso também passa. Você não vai ficar pro resto da vida triste, magoado, ofendido, se sentindo um horror, se sentindo nada. Não, isso também passa. Então, e quem somos nós no mundo e perante Deus para dizer que essa pessoa, porque eu costumo muito ler nos comentários, geralmente quando acontece alguma coisa, nossa, a pessoa agora vai queimar no inferno. Aí alguém comenta alguma coisa, fala assim: para com isso, sei o quê, fica falando coisa. Ah, mas é a Bíblia quem disse. Tá. Bom, pelo menos você vai ter companhia lá, né? Porque a língua, gente, destrói impérios. A língua, que é a maledicência, ela é capaz de cometer uma chacina. Porque se você fala alguma coisa, cria alguma coisa e dissemina aquela coisa, ou no seu bairro, ou nas redes sociais, isso pode causar até morte. Se você cria ou ouve de alguém, tem um texto bonitinho que fala, acho que já vi no Instagram, que fala que a fofoca nasce na boca do tolo e morre no ouvido do sábio, né? Uma coisa mais ou menos assim. Porque você não passa pra frente. Porque se você passa pra frente, você tá fazendo a mesma coisa, tá? E esse julgamento eu acho muito dolorido quando eu vejo que é de uma pessoa que conhece, ou pelo menos diz que conhece a palavra de Deus. Porque
Eu acho que valia muito mais uma pequena oração no post do que julgar e dizer para onde a pessoa vai ou vai deixar de ir. Então, eu não sei, eu não me lembro, não me recordo mesmo, nenhuma religião que Deus disse que ele não era amor, que Jesus não tenha vindo, para quem acredita, para realmente nos limpar e para que nós possamos lembrar que ele sempre vai estar junto da gente e que o perdão das 70 vezes 7, né? Então a gente esquece, porque você não tá passando por aquilo. A gente julga, a gente fala que quem tá com depressão é frescura, é preguiça. Tá, tem pessoas que fazem isso, gente? Tem. Mas é todo mundo? Não. E se a pessoa tá fingindo, o problema é dela. Ela que vai ter que se ver com sabe? Tipo, julgamento final, sei lá. A gente não sabe que de fato o que vai acontecer. Então é uma coisa que ela tá fazendo, digamos, uma conta que ela tá fazendo, que quem vai responder é somente ela. Eu não vou responder por um ato que alguém, outra pessoa tá fazendo. Eu vou responder pelos meus atos. Então, se eu finjo que estou com depressão para chamar atenção, ou para ficar em casa, ou para não fazer isso, ou para não fazer aquilo, eu vou ter que responder isso, tá? Perante a Deus, ou perante... Não importa. Porque, de fato, nós não sabemos como é que vai ser. E, então, é importante a gente, se não tiver uma palavra boa, uma oração, uma oração, eu falo um textão de oração, tá? É que Deus te receba, né? Que seus anjos de guarda cuide de você. Também não deixa aquelas coisas negativas, gente. Eu juro que eu não entendo. Olha, eu juro que eu tento entender, mas eu não consigo entender. Por que a pessoa perde tempo indo lá falar coisa negativa? Sabe, a situação já não é boa. A família já tá sofrendo. E a pessoa vai lá pra ficar... Olha, se vocês fazem isso, a sua conta bancária aumentar, me fala. Se seu modo de viver muda e você se torna uma pessoa melhor, me avisa também, que eu vou começar a fazer. Mas se você não cresce nada, não evolui em nada fazendo isso, não precisa contar comigo. Se a sua conta bancária não vai aumentar em nada, tô fora também, tá? Se eu estiver ali só perdendo tempo, denegrindo a imagem de alguém que talvez eu nem conheça, também não tô afim. Se isso não me agrega nada positivo, eu não tenho por que estar ali. Entendeu? E pessoas que estão sofrendo com depressão, parem de criticar. Se a pessoa está fingindo que está com depressão, como eu disse, é um problema da pessoa. Procura dar o seu apoio. Se mostre disposto a ajudar. Entre em contato mais vezes com essa pessoa. Fala com ela mais vezes. Procura dizer, olha, eu tô aqui, precisa de falar, tá afim de falar, conversar, quer que eu te ligue, a gente outro papo, quer que eu vá até a sua casa pra gente conversar um pouco, porque é bom a gente ficar, né, mudar de áreas, mudar de conversa, ou a gente vem aqui pra casa, a gente vai pra uma praça, algum lugar, se você mora onde tem uma praia, um lago, e se você não pode ajudar, não atrapalhe. Entendeu? Não é muito difícil de entender. Se eu não posso fazer nada para ajudar, eu não preciso estar ali. Mas as pessoas dizem, eu não estou julgando,
Eu estou dando a minha opinião. Bom, se isso realmente fosse só isso, até juridicamente, injúria, calúnia e difamação não existiria. Porque é só a minha opinião. Se vai ofender outra pessoa, aí não tem nada com isso. Se até mesmo na lei do homem existe a punição para quem comete isso, chamam, por exemplo, a pessoa de outra coisa que ela não é, ou mesmo que ela seja, até a lei dos homens condenam. Que dirá a lei de Deus? Se você acha que a pessoa em depressão comete algo contra a própria vida, vai ser punida, a sua opinião, tá? Que é um julgamento, que logo é o que você pensa, então eu julgo que é assim e posto aquilo. Querida, se você está dizendo, como muitas vezes eu já li, várias vezes, ou querido, que a pessoa vai pro inferno, que legal, você tem companhia. Porque fazer isto perante Deus também é errado, tá? E as pessoas não estão precisando disso. Os parentes, os amigos, as pessoas que ficaram, não precisam ler isso, tá? Elas estão sofrendo. Afinal de contas, elas perderam alguém, elas não fizeram nada para que aquilo acontecesse com algum parente delas e a dor é muito grande para o familiar, para os amigos, para os filhos, para os pais, mas e o que muda para você? Você já pensou que o pai, a mãe, os amigos, o filho dessa pessoa não fez nada contra a pessoa que se foi? Ela está sofrendo muito para ter que ler isso? Já pararam para pensar? Se não, é bom a gente pensar. E eu acho que é muito bonito o ser humano conseguir ser flexível ao ponto de absorver alguma informação, como eu tô falando aqui agora com vocês, e pensar sobre isso, refletir. Será que ela tem razão? Não tem razão? Será que realmente é melhor eu ficar quieta, não falar nada? Ou não, eu tenho que ir lá e falar o que eu quiser, não importa quem estiver lendo, porque se tiver gente que estiver sofrendo com a minha postagem, eu não tenho culpa, eu não fiz nada. Lembrando que elas também não fizeram. Aí vem a linda palavra que as pessoas hoje falam mais do que fazem. A empatia. E se fosse com você? E se fosse alguém muito importante para sua família? Você ouvisse uma coisa dessa? Eu tenho certeza que agora você entendeu o que eu quis dizer. E tenho certeza que muitas vezes as pessoas podem fazer isso achando que estão passando informações daquilo que ela acredita, não disseminando ódio. Mas eu acredito que, não vou dizer com esse bate-papo, porque aqui a conversa é um monólogo, né? Eu falo, vocês escutam. Mas pode deixar um comentário. Se concorda, se não concorda, se vai continuar falando, se não fala, não importa. Mas eu tenho certeza que vocês podem agora pensar um pouco mais e falar assim, eu não falei
por ódio, por maldade, e realmente não tem necessidade de eu colocar aqui. Porque eu acredito, sim, que as pessoas podem mudar os seus hábitos, tá? Só com uma coisa, quando elas querem. Então, nesse mês amarelo, seja tão amarelo quanto um girassol. E o girassol faz o quê? Sempre vira para a luz do sol. Se você não puder emanar coisas positivas para aquela pessoa, não fala nada. Muitas vezes eu me pego indo em alguma coisa, em algum lugar, e numa situação que a pessoa fala comigo, eu não sei o que dizer para a pessoa naquela hora. É do ser humano. Eu pode vir 1 milhão de coisas na minha cabeça. Eu falo assim, peraí, isso aqui não é legal. Peraí, isso aqui não é adequado. Isso aqui... E eu falo assim, vamos fazer o seguinte, daqui um pouquinho eu vou falar com você. Porque eu vou pensar, eu vou processar aquilo que ela falou. Eu vou me colocar no lugar dela e vou ver se fizessem comigo como eu queria que acontecesse. Como eu queria que fosse feito. Como eu queria que alguém falasse pra mim. Eu volto pra pessoa e vou conversar com ela. Oi, você falou comigo aquela hora, você me desculpa, eu tava com outro problema pra resolver, mas vamos conversar, agora sou todo ouvidos. Vamos lá, você falou isso assim, assim. Ó, eu acho isso assim, assim. E começa a conversa melhor. Não é errado você não saber o que falar naquela hora. Não é errado você ficar perdido, eu falo isso, eu falo aquilo. Não é errado, gente. Nós somos seres humanos. Todo mundo erra. Eu erro. Gente, como eu erro. E se vocês riram, fica tranquilo, vocês também erram. Porque todo mundo aqui erra. E sabe, por mais que a gente tente mudar e melhorar, a gente ainda vai chegar no dia que a gente vai partir dessa para melhor, ou para pior, sabe-se lá, errando. Mas que você pelo menos tente, ao longo da sua vida, da sua jornada, errar tentando acertar. É muito melhor, é muito mais gratificante. Com certeza você muda muita coisa na sua vida, você agrega muita coisa boa para você, você aprende muito, você amadurece muito, principalmente emocionalmente, e vai estar pronto, às vezes, para depois conversar com outras pessoas que chegarem com perguntas que você não estava pronto, tá? Mas, então, em relação hoje que eu fiz esse vídeo do Setembro Amarelo, não deixe para falar sobre isso só em setembro. É um mês de conscientização, tá? É um mês onde se para falar mais sobre isso. É um mês onde você deva realmente explorar o assunto, conversar em grupos de colegas de vocês, amigos, porque ali dentro pode ter alguém que esteja entrando em depressão e você pode notar até diante da conversa que ela vai se esquivar. Então, não é que é errado ter um mês de conscientização. Eu, por exemplo, sou portadora de lúpus, né? Maio é o mês do lúpus. Ah, mas só maio, só maio que vai falar de lúpus? Não, eu falo sempre. Mas em maio a gente procura e os médicos procuram falar mais. Então, quem trabalha com a saúde mental, ela procura trazer no mês de setembro o que ela tem de conhecimento, trazer mais e passar mais informações para as pessoas sobre isso, certo? Então, assim,
Não é ruim ter um mês de conscientização. É ruim quando se tem um mês e você fala dele só naquele mês. Você ajuda só naquele mês. Entendeu? Mas eu tenho certeza que meu público é adulto, maduro, o suficiente para entender o que eu quis passar para vocês, tá? Para entender o processo de alguém próximo entrando em depressão, que esteja com um sofrimento mais prolongado, tá? Passou de 15 dias, a pessoa não saiu daquela tristeza, tem uma coisa errada. Vá com ela a procurar algum auxílio realmente de uma pessoa capacitada para pôr as coisas no trilho e vida que segue, tá? Se você já conhece alguém que é depressivo, que tem depressão, converse com essa pessoa, procura sempre estar perto dessa pessoa. Se acontece alguma coisa ruim, procura dar apoio, mostrar que tá ali realmente pra ela, por ela, tá? E fica mais próximo. Isso é amizade. Isso é o amor fraternal, tá? Então, é muito difícil quem passa pela depressão e muitas vezes é julgado como frescura, como isso, como aquilo. É muito ruim. E eu digo isso de cadeira, porque eu também tenho depressão. Mas eu não importo com o que dizem, tá? Mas eu fico pensando, e as pessoas que realmente importam quando alguém comenta isso? Como é que deve ficar na cabeça dela, que já tá uma bagunça, ouvir isso? Às vezes de alguém próximo, de algum parente, de algum amigo. A gente pode ser melhor. A gente está aqui para ser melhor, para evoluir. E tomara que eu evolua e eu leve comigo nessa evolução o máximo de gente que eu conheço. Tá bom? Então, esse é o meu primeiro vídeo gravado agora dia 10 para o Setembro Amarelo. Terão outros vídeos que eu vou tentar trazer para vocês, mais conteúdo para ajudar vocês a identificar ou como lidar com pessoas com depressão. Então, vou tentar focar no mês de setembro, sim, os meus vídeos ou lives sobre a depressão, tá? Não porque eu falo ou trato dela só em setembro, mas é um mês que os profissionais da área de saúde mental, têm para divulgar aqui, tá bom? E eu espero realmente que vocês entendam e que quem estiver me ouvindo tiver depressão, saiba que eu também sofro de depressão. É muito ruim, mas eu não posso ser mais egoísta e pensar na minha dor do que naqueles que me amam e que eu sei que eu amo também. Então, não seja egoísta e pensa o quanto você pode ainda fazer para o mundo, pelo mundo, porque tem muitos jovens que estão assim. Então você ainda tem uma vida inteira pela frente para ser um profissional brilhante, um pai ou uma mãe brilhante, pessoas realmente que vão fazer a diferença. E não os prive de ter essas pessoas brilhantes por estar passando por um momento de dor, tá? Eu entendo que o que você quer matar é sua dor. Então, procure um profissional da saúde para gente trabalhar essa dor.
e, quem sabe, de fato, matar essa dor aí dentro de você, que é o que você deseja, que eu sei, tá? Não tenha medo, principalmente hoje em dia, com essa ferramenta do atendimento online. Faça a sua procura no horário onde não tem ninguém na sua casa, onde você está sozinho no seu quarto, com o seu computador, com o seu celular, e procure o auxílio de alguém especializado, que você vai ver a diferença, tá? E não precisa contar pra ninguém. Olha que barato. Ninguém da sua cidade precisa saber. Ninguém da sua família precisa saber. Quem precisa saber é você, quem precisa estar bem é você. Quem precisa saber que o mundo precisa de você é você, tá? E nós queremos você no mundo ainda, tá? Por muito tempo. É alguém especial, sim. Porque nós todos somos especiais. Em diversas coisas diferentes. Nós não somos iguais nas nossas coisas especiais. Mas você é uma pessoa especial e traz com você, com certeza,